Aí, 2 e pouco da manhã, aqui que os bandidos fez na agência do Banco do Brasil aqui em Anápolis. Fugiu pro lado da sua casa, Paulinho. Olha a situação. Pessoal, pau, pau. Acabou com a gente. Eles deram uma rajada de tiro aqui pra baixo lá. Falei, Gut, tá aí fora. Eu vi eles passando. Não tava no bando, né? Tava lá. É isso aí. Vi que ia sair pro lado de lá. Entraram, saíram daqui na rua, deram uma rajada. Caraca, bicho.